aqui tá uma dica. Pare agora de tentar apagar seu passado. Seu passado é bom. Talvez ele é ruim. Eu estou te falando, garoto e garota, seu passado é bom. Ele é uma biblioteca com seu registro de aprendizado. Sabe todas as vezes que você falhou na vida? Essas mesmas, as piores ou as melhores, não interessa. Tudo isso é bom. Porque foi na falha, na incongruência que gerou o quê em você? Maturidade. Você tá ouvindo? Seu passado é bom. Seja ele terrível ou excepcional. Só não viva dentro da biblioteca, lá não tem lugar para dormir. Por que que o depressivo não vive? Porque ele não tem como dormir, ele vive acordado. Ele vive caçando um livro, ele vive o tempo inteiro acusado, atrás de a história que ele quer corrigir. Não mexe no passado, mas também não apague. O seu passado é bom e dependendo do resultado. É bom para quê? Para você não cair nos mesmos erros. Quer ter inteligência emocional? Não caia nos mesmos erros. Esteja livre. Uma coisa que eu falo para todas as pessoas que se conectam a mim, sabe o que é? Me deixe livre para errar. Top, você está patrocinando um erro? Você quer levar uma vida desconcertada? Óbvio que não. Eu mudei mais de 50 hábitos na minha vida e eu estou colhendo o resultado deles depois de muitos anos fazendo isso. Eu não quero cair na vala, eu não quero que a minha vida seja uma desgraça. Eu só quero que ninguém fique olhando para mim como se eu fosse alguém que não pudesse errar. Depois você vai assistir um vídeo ainda, não gravei, mas já tá na lista. Eu sou pior do que você pode imaginar, segura essa, hein? Você que não comentou aqui ainda, me fala uma coisa. Você tá tentando apagar seu passado? Caiu, Pablo, já fiz uma parada, um monte, uma par de coisa errada na vida. Se eu contasse algumas coisas minhas pra você, você ia falar, não, vou desligar esse vídeo. Eu achava que esse menino era perfeito. Sabe quem tava achando isso? Você. Eu não faço questão de apagar meu passado, sabe por quê? Porque é essa incoerência que fez eu mudar de rota. Você precisa de pegar o seu passado e fazer ele entrar na balança, porque só assim o produto vai ser diferente daqui pra frente. Não tente apagar seu passado. Seu passado é bom, independente do resultado. O que é que você pode pegar no seu passado? Foi uma demissão? Foi um abandono? Não apague isso. A ressignificação não tem esse delete. A ressignificação é só tirar o significado daquilo, ou parar de experimentar aquilo. Mas a analogia é melhor que a biblioteca, você não vai ter. Ou pode ter, né? Não sei se eu consigo agora, porque eu estou usando meu passado. Entenda, a biblioteca é o passado. Não fique lá e nem queime os livros. Que coisa boa.